Seven! Deixa eu dar! Bom, galera, voltamos aqui com o seu, com o nosso 7 Days. Se você não deixou o seu joinha ainda, ó, já deixa esse, perdeu o episódio da série na descrição da playlist. Não é isso aí, Cris? É, isso aí, mano. Todo esse perdeu o episódio, basta você na playlist que tem na descrição. Tem todos os episódios, toda a série, tudo organizadinho pra você ver, rever, assistir novamente e de novo, e pedir ao contrário, do final pro começo, do começo pro final, e é isso aí. É, e onde você tá, Cris? Eu tô aqui trabalhando, né? Não acabou essa merda ainda não, velho? Eu sou trabalhador. Porra, Jean! Demora pra caralho pra fazer esse cimento aí, mano. Eu tava te procurando aqui dentro da casa, já que você tava escondido com um canto. Porra! Demora muito. Tu não vai, quer fazer uma outra forja, não, mano? É não mesmo, dá? Não é, velho? Eu tô com fome, mano. Cadê a comida? Deixa eu ver aqui. Pra trazer. Não dá comida, não. Vai caçar um viado aí. Vai caçar um viado. Nossa senhora. Vai caçar um viado lá, já, mano. Acho que comer. Nossa! Ai, Deus do céu. Pra fazer, precisa só de Animal Hide. Você tem aí? Eu vou comer esse negócio verde aqui. Se eu ficar envenenado, o que acontece? Morre. O que geralmente acontece na vida. Eu fico muito 50% doente. 50% envenenado. Eu não fiquei, por quê? Eu vou comer outro. Pô, 50%. Se ficar 100, com certeza... Eu quero ir vir, velho. Porra, eu vou morrer, velho? Eu acho que vai, Cris. Onde que aparece, Lá no personagem, mostra o que você tá. Food, water, core, zombie, blá, player kills, death. Tô infectado aqui, vai durar 2 dias e meio ainda. Para mim, não. Eu tô cured. Envenenou e curou? Que tipo é essa? Vou comer outro. Agora sim eu fiquei. Poisoned. 0-0. Bom, mas beleza, eu consigo ficar 50% de... Ok? Eu not food too slowly, sei lá. Deixa dar comida, mas beleza, né? Vagabundo! Eu tô envenenado, eu tô falando com um danado aí, ó. Ai, ai. Food poisoned. Ok, o que isso aqui dá? Ah, eu vou ficar pouco tempo. Menos 10 de estamina a cada 1 segundo. Caralho, fiquei com 0 de estamina, mano. Caraca. Sim. Ah, acabou o efeito. Ah, dura uns 10 segundos, mano. Então vale a pena comer aquele sanduíche ishi lá. Sério? Sim. Aí deixa eu lá ver o cimento, porque o Jean não vai fazer nada, vai ficar só olhando aí, ó. Eu tô fazendo aqui uma porta de metal, Cris, a Hard Metal Door. Deixa eu fazer duas, tá? Vou te avisar. Que elas vão entrar lá fora, né? A de... O Vault, Cris, não vai dar pra fazer porque a gente ainda não tem as paradas, velho. O que que precisa que a gente não tem? Precisa do... Sai daí. A gente precisa chamar a biblioteca dele. Ah, zoou, sério? Aham. Uhum. Pode usar aí agora. Ah, mano... Fazer mais. Pô, aqui. Achei que a gente ia fazer um Valtão boladão. É, eu também. Ah, mas onde a gente vai fazer? Enquanto não faz, faz isso aí mesmo que... Tá bom. Pelo menos se o zumbi vier pela porta, ele só pode passar por um lugar. Pode vir por um lugar. E aí se eles passarem, fodeu, porque a gente não tem arma. Aí a gente começa a jogar bloco na frente deles pra eles passarem. Caraca! Esse Jack, como é aquele bloco que você gosta lá, Cris? É... Gravel? Gravel, é. Cara, que pensar que no começo ele tava da... Essa terceira temporada aqui tá usando gravel, que vergonha. E você tava orgulhoso de usar que é treco. Né? Falei, cara, descobri o mundo, tô usando gravel. Treco mó bom, né? Não. O rei do gravel. O rei do gravel. Pronto, agora eu vou descer porque eu acho que tá tranquilo aqui, não tem zumbi. Okay. Tá favorável. Fiz as duas portas. Não, fiz não. Vai terminar uma em 1 minuto e meio pra fazer as duas. Ó. Deixa eu ver, tem alguma coisa dentro dessas geladeiras, velho? Quero ver como é que é essa porta do... E se bobear, dá pra reforçar, hein, Jean? Sim, com certeza dá. Então não bate nela, não, porque se pá, dá pra reforçar, e aí não reforça ela e zaz, zaz. É, a porta a gente não precisa ver se ela é boa ou se não é. A gente sabe que ela é... É uma porta. É uma porta. Eu vou ter que quebrar essa aqui, né? Ah, é. É, depois que ela ficar pronta aí... Que isso, meu Deus. Fecha essa porra. Ai, meu Deus, abriu o negócio aqui. Como é que fecha, Cris? Que negócio? Ah. É, abriu, sei lá, um negócio que mostra um monte de comando. Ah, então. É isso aí que eu abri uma vez aí. Sem querer abriu, cara. Sei lá quanto é que eu apertei. É bug. Tá bug. Tava pegando, batendo um negócio lá e aconteceu isso. Okay. Antibiótico. Eu tomei um antibiótico uma hora aí. E eu acho que ele ficou até agora. Efeito de cura. Sei lá. Tá aqui. Estou curado. Ok, Cris, eu vou colocar a porta aqui. Pode? Hoje estou curado. Vai colocar, já tô terminando aqui, já vou passar por aí e já vou olhar, vamos ver. Vamos lá fiscalizar. É uma porta.
Nem precisa de uma porta dupla, Cris? Mano, que porta vagabunda, hein, Jean? Pô, é melhor que a outra, velho. A outra era de madeira, pô. A gente não precisa de uma porta dupla, olha só. A porta dupla só se for pra... É, ela não pra fica estética, certo. Né? Eu acho que a gente não precisa mesmo não, Cris. Vai ser... Vai só facilitar o lado do zumbi, viu? É, né? Duas portas bater, então tá bom. Vou pegar lá, vou fechar. Por que tá fechando essas portas, Jean? Ai! Corda de cachorro! Corda de cachorro, me ajuda! Corda de cachorro, Cris. Tô indo, eu tô tentando ir. Ai, meu Deus, 50 de vida. Vou morrer. Cadê? Tem mais um. Tinha três. Não, vai recuando pra casa, fica de costas, pô, pra fora. Isso, aqui assim, ó. Aqui. Tem mais um, viu? Ah lá, ele tá vindo. Aqui, atrás de você. Caraca, velho. Pô, tem mais. Tô escutando. É zumbi agora. É o zumbi vindo, É o zumbi vindo, menino! Toma! Ah, esse zumbi da Horyu que me deixou tonto! Bate nele, Jean! Caiu não? Caraca! Pegou, morreu. Filho da puta! Deixa eu lá buscar meus negócios lá pra continuar a construção aí, mano. Apareceu ordem de cachorro, que porra é essa? Preciso de fardear pra reparar essa marreta minha, velho. Tá quase quebrando. Eu tô com 50 de vida aqui, mano. Pra ajudar o Jânio, deixa eu morrer aqui. Pô, fiquei com 40, velho. Agora que tá recuperando, tô com 70 já. Vamos ver aqui. Pô, até esqueci o que eu tava fazendo, Cris. Você tava... É. E a gente tá conversando sobre a porta. Precisa de... daquela barrinha de metal pra poder evoluir ela. Barrinha de metal? Sim, a Forge de Iron, ó. Eu tenho aqui. É... Tem duas no coisa. Seis? Provavelmente vai precisar de 10, eu acho. Sério? Sim, deixa eu ver aí. Puta merda. Então tá, vou deixar ela aqui, ó. Você pega aí. Ok, 6. É. Vou colocar aqui e fazer mais 4. Ok, vamos botar os blocos ali então. Vai ficar só uma porta mesmo, né? Isso. Beleza. Pode fechar ela aí. Vamos ver se vai dar aqui. Ok, 8. 9. Opa, tô level 22 em craft aqui. Ó. Muito craftador esse menino. Pô, anos e anos de escola, né, velho? De craftologia, né? De craftologia. Ok, vamos ver. O homem que craftava demais. Sim, precisa de 10. Olha como que ela ficou. Ficou bonita? Ela criou tipo umas barrinhas, velho. Ficou mais bolada. Olha, dá pra... Pô, ficou da hora a porta, velho. Ó! Oh, tá maneiro. Dá pra subir mais? Dá. Precisa de mais. Outro level? Uhum. Mas eu vou precisar de mais barrinha dessa. Vou lá e pegar. E como é que faz essa barrinha? É do mesmo jeito lá, precisa só do... Do metal. A gente tem? Sim. Então... Deixa eu colocar aqui fazer. Que se façam elas. Smelt. Eu tenho que terminar esse negócio aqui, mano. Pô, velho, a gente precisa achar outra forja, velho. Porque toda hora eu tô tendo que cancelar o cimento aqui pra poder... Tá me sabotando, hein. Tem que achar? Não dá pra craftar, não? Esse negócio não crafta? É aqui na forja. Então, não dá pra craftar outra forja? Não, precisa de couro de animal, velho. Ah. Só dá uma conferida aqui, vê se não tem. Ó, vai lá buscar uns viados lá, ó. Segunda vez que você me fala isso, velho. Sim, ó. Vamos ver, couro de... Tem 16. Eu tenho mais 6 aqui. Bellow. Dá pra fazer, velho. Olha de 12. Precisa de madeira e short iron pipe. Tem short iron pipe? Tem. Tem madeira. Tem madeira aí, Cris? Acho que tem, eu botei lá no corso, mano. Não tem mais, não. Deixa eu pegar isso aqui então. Ok. Cadê o Belo? Ai, que susto! Cadê o Belo? É sério, tem que chamar Belo, velho. Tô zoando, não. Aqui, ó. Forge. Na mesa. Ah, vou jogar no chão. Tava dentro da mesa? Sim. Eu Pegou? Tava olhando em cima da mesa assim, como eu tava. Sim, peguei. Ok, fiz o Belo e agora eu preciso de Smallstone. Tem 50 pedras aí, Cris? 50? Toma aqui, ó. Tem um monte, velho. Que você tá rindo, vagabundo? Como é que dá split isso aqui? Você clica o botão direito, segura e arrasta. É, deixa eu ver. Você precisa só de quantas? 50. Mas pode me dar um monte aí. Bom que eu já fico com mais pedra aqui, reserva. Tá bom, toma aí. Nossa, deu 125. Que miséria. Tem que me dar uns 1000 aqui. Ok, 30 segundos pra fazer. Mano, é 1000 que eu... Esse que é assim, quer e... É, ui. Eu não. Ok, só que eu acho que a gente vai precisar de alguns itens, viu? Que item? Acho que a gente vai precisar da Anvil pra fazer o Sério? Parte metal, sim. Não, tenho certeza não, eu acho.
Deixa um fazendo mais básico aí, sei lá. É, e talvez o cimento não precisa da Amber. Sim. Não faz nem sentido, né? Caraca, tá ficando bom isso aqui, hein? Não é não? Você tá olhando? Então você tá vendo? Ah, tá. Pela janela aqui. Olha aqui, rapaz. Ok, forja pronta. Vou colocar ela aqui. Nossa, uma eternidade pra dar a volta nisso aqui, mano. Cansa, hein? Vou pedir hora extra, mano. Olha aí. Ok. É, não precisa não. Que foi? Qual é o problema agora? Qual que é o problema? Precisa de os itens que fica dentro da forja, sabe? Ele não transfere pra outra, aí tem que colocar os itens dentro dela de novo. Tem que fabricar de novo? Sim. E não tem? Não tem. Eu tô colocando pedra aqui pra fazer cimento numa, e a outra eu vou usar pra fazer a forja de iron. Tá bom. Essa da esquerda vai ser cimento, da direita vai ser cimento e outras coisas. Ó, tem 26 cimento aí já, que você quiser pegar. Pô, tu deixava pegar? Sai daí! Eu não. Sai daí! Pô, pode pegar aí, não deixa pegar? Porra.